Alô, alô, eu sou José Medrado e estamos iniciando o nosso programa Visão Social. É um prazer com aço, é um prazerzaço estarmos aqui juntos e contando sempre com a sua colaboração. Você sabe que o apoio dos sócios do clube, a Rádio Boa Nova e a TV Mundo Maior já mudaram vidas de várias pessoas. É verdade. Inclusive, muitos têm na nossa programação, uma companhia no Centro Espírita, no Lar. Então, esteja sempre aí pronto a nos ajudar, porque é você que faz a força da nossa TV, do nosso rádio. E você sabe, temos o Pix agora, 11972610272. 11972610272. Ok? Muitíssimo, muitíssimo bem. Meus amigos, olha, se você quiser ainda mais informações ou outras informações, o www.feal.colabore.org. Ok? Vamos lá. Meus amigos, deixe-me pegar aqui que eu gostaria de ler para vocês uma coisa que eu fico realmente sem entender. Né? Eu fico sem entender. A Comissão de Previdência e Assistência Social, Infância, Adolescência e Família, isso é da Câmara Federal, pretende colocar em votação, não sei qual foi o resultado, quando nós gravamos esse programa, ainda não tinha ocorrido, o fim do casamento civil igualitário, podendo voltar ao projeto 5167 de 09, que proíbe que relações homoafetivas sejam legalmente equiparadas ao casamento. A lei foi conquistada há uma década pelo movimento LGBT brasileiro, por meio de decisão do Supremo Tribunal Federal, que julgou a ação direta de inconstitucionalidade, ADI 4277, e a arguição de descumprimento de preceito fundamental, ADPF 132, registrando a união estável como casais para casais do mesmo sexo. Meus amigos, eu fico sem entender como pessoas querem retroceder em direitos, em busca de direitos de outras pessoas. Eu fico me perguntando em que isto afeta aos que se colocam contra? O que isto afeta? Quer dizer, parece que é a busca por prevenção para gerar a mesma dificuldade. Os casais homoafetivos não têm direito da construção civil do seu patrimônio, das suas conquistas, e aquilo ser oferido de uma forma igualitária. Por que não tem? Por que não tem? Isso fere o quê? Isto fere o quê? Isto vai gerar nos que não concordam, que tipo de prejuízo? Então, quando você analisa e vê que não gera prejuízo algum, não vai se pagar mais imposto por isto, não vai, sei lá, mais o quê? Aí o que justifica o atacar pessoas que estão aí, que lutaram, que conquistaram essa igualdade como um direito civil? Espero que isso não vá adiante, que os senhores parlamentares
Como diria minha mãe, tomem tenência na vida. Não é? Mas vamos aqui às suas perguntas, vocês que mandaram para o WhatsApp. Esse WhatsApp que eu vou dar agora é para perguntar aqui no nosso programa. É o 71999151 67. 71999151 67. Madalena Peixoto, de Barueri, São Paulo. Não sou evangélica e conheço pouco da Bíblia, mas uma vizinha praticante me passou Gênesis capítulo 2, versículo 22, que Rebeca engravidou de gêmeos, Isaú e Jacó, e eles eram inimigos porque lutavam dentro dela. A gravidez de gêmeos busca a reconciliação de inimigos do passado. Estou gestante com 29 semanas e isso me tirou um pouco da felicidade. Meu marido acha bobagem, mas estou com esta preocupação. Eu não respondi isso semana passada, não, Rafael? Eu acho que eu respondi. Mas vamos lá. Ô, Madalena, olhe, em verdade, deixa eu checar aqui um negócio. Em verdade, sim, são processos de reajustes, efetivamente, onde os espíritos vêm, sobretudo os gêmeos univitelinos, com o objetivo de, ao se ver no outro, tenha pelo menos um pouco de empatia. Agora, não é motivo para você estar com esse tipo de preocupação, você sabe por quê? Porque isso significa uma bênção. Os núcleos familiares são compostos, em geral, por espíritos que guardam algum desafeto, alguma querela, alguma coisa assim no seu processo de vida. Tá entendendo? Então, isso é natural. Você apenas tomou o conhecimento de algo que efetivamente pode estar acontecendo, em termos espirituais não há nada definidor, não é receita de bolo, tem que ser assim, vai ser sempre assim. Tá entendendo? Então, é possível, mas não deve gerar nenhum desconforto em você, tá bom? Carol Viana, de Sete Lagoas, Minas Gerais. Estou com tanta angústia que chega a doer o peito no fundo do vazio que sinto. O médico receitou e não está resolvendo. Tudo começou depois que meu namorado morreu acidentado de moto, pensando em ir no centro buscar ajuda. Conhece algum aqui em Sete Lagoas? Carol, não conheço. Eu estive em Sete Lagoas, mas já faz tantos anos. Mas olhe, seria bom que você buscasse uma psicoterapia. Sabe por quê, Carol? Ao que me parece, você não está sabendo se relacionar com a possibilidade da morte. Então, claro que doeu o seu namorado, claro, uma pessoa ligada a você afetivamente, sim. Você está no luto. Mas eu acredito que isso tem também uma repercussão em outro quadrante, não é? Da sua relação com a morte. Então, busque um apoio psicológico também. Tá bom? Porque você vai aí fortalecer, entender o porquê desses receios, desses medos. Um abraço. Nadima Cravo, de Santo André. Medrado, o que pode ser? Estou sonhando com um escorpião preto mordendo meu calcanhar já algumas noites, não seguidas. Falo que escorpião é traição, estou ficando receosa. Olha, vamos acabar com essa história de associar aquilo que eu disse aqui há pouco em relação aos gêmeos. Ah, escorpião é traição, não existe isso. Existe sim, claro, alguns princípios que são do inconsciente coletivo, algumas imagens, sonhar com dente, sonhar com carne, né? Com escorpião não tem essa imagem, ah, é traição, não é? Então, você pode ter ouvido de alguém, quando você sonhou com escorpião, não sei, alguma notícia que você viu, alguma coisa que lhe preocupou, alguma coisa que precisa ser revista, não sei, assim,
limpa na sua casa, num terreno ao lado, eu não sei, não é? Aí você firmou isso. Aí você comentou, alguém disse: ah, sonhar com escorpião é traição. Aí você internalizou. E aí observe, você disse: estou ficando receosa. Então você está reafirmando isto. Aí à medida que você, poxa, será quem é que vai me trair? Você fica assim buscando, especulando quem vai trair você. Você vai alimentando essa questão, você vai alimentando esse processo. Não é? Então pense se não é em verdade algo que você está alimentando pelo medo. Sonhamos com o que desejamos ou tememos, de um modo geral. Tá bom? Um abraço. Braulio Siqueira é de Coroatá, Maranhão. E minha mãe tinha o sobrenome Siqueira. Você lembra, Rafael? Né? Que era Siqueira, não era Cerqueira. Caroatá, Maranhão. Eu até preferiria que ela tivesse usado Siqueira do que o Lima. Não aceito a perda de minha companheira, muito mais nova do que eu. E lhe tiraram a vida. Revolta e desejo de vingança. Sofrendo demais. Braulio. Tirar alguém de nós, você diz, né? Lhe tiraram a vida, então ela foi assassinada, né, Braulio? Eu imagino que você deva estar realmente com muito ódio. É humano. É natural. É natural. Mas vamos lá. Como você acha que ela gostaria que você enfrentasse essa situação? Se vingando pela morte dela? Ou criando um ideal de justiça, de se buscar, de se pressionar a polícia aí de Coroatá, no Maranhão, para o deslinde disto. Você amava, então você está sofrendo muito. Natural. Agora, será que você não está precisando buscar um apoio aí para vivenciar esse luto? Essa perda e estudar e entender o que essa perda representa para você. E a partir daí você reconstruir no possível os seus processos, a sua vida. Pense nisso, Braulio. Pense nisso. Tá bom? O que vai valer a pena? É você perder a sua vida numa vingança ou você buscar reestruturar a sua vida? O que a sua esposa apoiaria você? Tá bom? Olha, nós vamos agora àquela inserção que foi uma palestra musicada que eu fiz aqui na Cidade da Luz, na presença de dois grandes artistas baianos, Mariene de Castro e Roberto Mendes, falando do amor, da saudade, das formas de se crer esperança, não é? De se crer e de se ter esperança. Veja aí, eu volto já. Olha, tem uma música, porque nós vivemos querendo encontrar o amor. Eu encontrei o meu amor na Cidade da Luz, é a Cidade da Luz. É minha filha, é minha esposa, não é? Você disse que em mim você encontrou o que fez você. Mari, na religião dela, também, não é? Encontrou esta força. Todos queremos amar para ter. Mas parece que tem uma música aí que diz que é o amor que vem para nós. Sim. O Como é amar isso? é uma situação humana. O amor não, é uma situação divina. O amor é como tudo que é absoluto, o silêncio, né, a morte. O amor é Deus.
é absoluto. As variantes do amor, não é? As centelhas que o amor provoca, como sedução, né? O amar, o desejo, são fragmentos pobres para resolver a alma humana. O amor é no nosso caso. E aí fica todo o seu querer. Quando o amor olha pra você, querendo te prender nos braços de alguém. Quando o amor fala pra você, com palavras loucas, todo o seu querer. Tem uma música que eu gostaria que vocês cantassem duas vezes. Eu vou dizer por quê. Tem um momento, Roberto, aqui, sempre nas nossas reuniões, que as pessoas se cumprimentam. Que as pessoas se desejam bem. E só se vê isto na Cidade da Luz. Claro. Então, só se vê na Bahia. Trapezada de preto, luz urbana. Aí você agora, é esse momento que você cumprimenta. É convexa alegria, imã de toda utopia. Imã de toda riqueza. E quem sabe canta. Com certeza só se vê. Só se vê na Bahia. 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 Gente que tira a alegria da dor, no básico, no batente. Todas as cores de gente, contas de todos os guias, uma nação diferente. Toda prosa e poesia, tudo isso finalmente só se vê. Só se vê na Bahia, é. Só se vê na Bahia. Só se vê na Bahia, é. Só se vê, traz amor. Traz amor, traz amor. Traz amor daquele que sabe amar. Traz amor, traz amor. Traz amor pra aquele que sabe amar. Traz amor, traz amor. Traz amor pra aquele que sabe amar. Traz amor, traz amor. Traz amor daquele que sabe amar. Muito obrigado, muito obrigado. Mas não acabou, não. Também um momento que as forças do bem se debruçam sobre nós, derramando bênçãos, energias de refazimento. E esse momento vai ser agora. Sabe por quê? O aniversariante foi médico. Cuida de doentes. Poderíamos dizer um homolum. Silêncio. E a gente vai clamar esta força com raiz. Lua cheia é mais bonita, acobreada de luz. Na sombra de uma jaqueira, vejo que é prata e chão. Muita palha na cabeça, atota no coração. Banho de floral, valveja os caminhos da proteção. Mas na beira do mar, nas folhas de sultão, nos metais de ogonhê, vento, raio e trovão, tá na voz mais bonita. E tem graça nas mãos, oromila bendice, sara a voz da canção. Dentre a
as chagas desta vida. Pra tristeza não tem perdão. Os marisa muito abrigam a raiz da salvação. Entre as peles mais bonitas, sedas, marfins e corais, a riqueza mais precisa é saúde, amor e paz. Tá na beira do mar, nas folhas do sultão, nos metais de ouro. Será a voz da canção. Tá na beira do mar, nas folhas de sultão, nos metais de ogunhê. Vento, raio e trovão, tá na voz mais bonita, que tem graça nas mãos. Barulho lá bem disse, será a voz da canção. Ah, botão! Puxa os parabéns para o aniversariante. Parabéns para você. Roberto Mendes, Mariene, muito obrigado. Medrado. Só se vê na Bahia. Pois sim. Olha, mexeu comigo, Braulio. Mas olha, em razão dessa esperança que a gente deve ter sempre uma disposição de recomeçar, de fazermos a resiliência dos nossos processos, de revigorar as nossas forças para o fortalecimento e os embates, não é? Então, esse encontro que nós tivemos aqui na Cidade da Luz com Mariene de Castro e Roberto Mendes foi muito com este objetivo, o objetivo, assim, de reforçarmos as nossas caminhadas e seguirmos adiante. Tá bom, Braulio? Pois é, gente, estamos chegando ao final do nosso programa. Eu quero dizer a você, pequena bem, porque não custa nada, só vai fazer bem ao seu coração. Mas se você não quiser, eu entendo. Entendo, honestamente, eu entendo. São as diferenças, não é? De entendimento da vida. São os pontos de vista. A depender de onde estejamos, vamos ver de uma forma diferente. Tá bom? Até a próxima. Um abraço. Fiquem em paz. Tchau, tchau.